Fala galera, Giovanni aqui para mais um vídeo. Dessa vez, galera, finalmente, depois de muitos anos, eu trago de volta uma série nesse canal com essa porra desse season que não cala a boca aqui atrás. E galera, finalmente eu trouxe de volta uma série para esse canal. Não é G-Word. Tomei no cu. Não é G. Oh, caramba, não é G-Word a série que vocês me pediram muito. Essa aqui é uma série com meu modpack de aventura que vai chamar A Lenda do Dragão. Por quê? Porque não sei também, não tem motivo. É A Lenda do Dragão. Se vocês quiserem me ajudar com o nome dessa série, eu posso trocar. A gente pode fingir que eu não botei um nome escroto nessa série. Caralho, que susto! Ai, que susto! Jesus do céu! Eu não tô conseguindo gravar a introdução, basicamente. Mas se vocês quiserem me ajudar a trocar, a gente pode trocar muito bem o nome dessa série. E vamos começar, né? Padrão de toda a série de Minseraph, tem flor de todo. Eu pisei em três flores diferentes. Essa aqui me botou fogo, essa aqui me deu slow e aquela ali me começou a gritar. E, mas tudo bem, acontece, né? Tô aqui, esse mod é o mesmo. Esse modpack é o mesmo modpack que eu trouxe aqui pro canal. Aquele modpack chique, cheiroso, de aventura. Só que eu fiz umas alterações básicas neles. Coloquei alguns mods, tirei o Erebus, odeio o Erebus. Quem me conhece sabe que inseto não é minha praia. Tenho uma cisma infernal por inseto. Aí eu já tirei o Erebus porque eu não quero ne ver nenhuma pererequinha pulando aqui, não. Eu sei que perereca não é inseto, mas eu não posso fazer nada. Pra mim virou inseto essa porra. Tá chato igual. Então, galera, pegar madeira, né? A gente tá com aqui o Dynamic Trees, né? Que faz eu ficar 3 horas batendo numa madeira pra ela cair inteira. Mas é um mod bonito, é um mod bonito. Eu também queria perguntar pra vocês, galera, o que que vocês querem? Se vocês querem essa série sem os shaders ou com os shaders? Caralho, que susto! Se vocês querem com ou sem os shaders, tá, galera? Eu posso tirar super shaders aqui, né? Porque aqui eu posso tirar, tô demorando 3 horas pra bater numa. Nossa, mas tá demorando muito! E era uma madeira só. E agora eu vou me perguntar pra vocês se vocês querem com ou sem os shaders. Puta que pariu, essa aqui me levita. Ah não, eu não posso relar nas plantas desse jogo. Ai, bati na planta, eu levitei. Ah não, gente, para a gravação. Para a gravação, que porra é essa? Aí as árvores não deixam cair. Isso é bom, eu gosto dessas árvores. Essa aqui é a árvore do Divine, é verdade. E aqui nesse modpack, se eu não me engano, tem o Inventory Patches, tem? Tem, então, gente, vou dar a dica pra vocês. Se vocês verem uma árvore. Ah, eu pisei em outra? Ah, eu pisei nessa aqui agora. O que que essa porra faz? Me dá resistência? Essa aqui é vegana? Deixa eu levar umas. Essa aqui é meio vegana, essa aqui. Levar umas aqui que eu quero resistência. Aí, beleza, gente. Se vocês quiserem, tipo. Se vocês verem alguma das árvores tipo coisada, sem parecer que é do mod das árvores, é porque tem patch dentro delas, aí é bom pegar, tá? Vou aqui então fazer aqui rapidão uma. Ô, bicho nojento, para de fazer barulho. É esse bicho aqui, ó. Essa porra aqui, ele fica imitando o som, essa bosta do Robin aqui. Só faltou o Rude, piada. É, vou fazer aqui um machadinho e uma picareta pra gente poder pegar uns negócios. Olha, eu tô tremendo. Faz tanto tempo que eu não jogo Minecraft, não ironicamente, que eu tô tremendo. Fazer aqui uma. Errei de novo. É, fazer aqui uma picareta e um machado. Por quê? Porque eu quero pegar a árvore, mas eu não consigo pegar a árvore por causa dessa bosta desse mod aí que não deixa eu pegar as árvores certinha. E comida tá sendo importante, tá, gente? Uma dica também pra vocês. Eu vou tá pegando isso aqui também. Posso fazer nada, vai ficar no escuro. É bom vocês achar esses caçadores. Só não bate neles não, porque a gente só não quer intriga, tá? É bom vocês achar eles, porque, tipo, eles dropam essas cabanas. E essas cabanas você pode quer fazer furtar. Furtar a cabana. Lula furtou o Brasil, porque a gente não pode furtar uma cabana. Então você pode furtar essas cabanas que vocês conseguem umas coisas bem fofas. Que é comida, tá? Maçã. Ah, eu pisei na mulher de novo. Ô, mulher chata. Meu Deus do céu, chata pra caramba. Mas eu consegui isso aqui, ó. Sherry. Tudo explode nesse modpack. Eu não sei porque eu criei isso. Eu tô ficando estressado com meu modpack. Tudo explode, meu pai. Tudo explode. Ai, eu sabia, eu sabia. O que que essa aqui faz? O que que essa aqui. Buga minha tela. Ai, eu tomo um susto com esses barulhos, porque, tipo, esse modpack aqui também tem o da Dynamic Surroundings, né? O Surroundings. Aí ele faz esses barulhos meio doido. Mas. Tem alguma coisa levando dano aqui.
Ah, era um passarinho. Mas olha, que a gente tem que fazer de first hoje? A gente tem que achar um abrigo e não morrer pra qualquer tipo de bicho aleatório que aparecer na minha frente. Então eu vou estar andando. Era pra eu ter cronometrado. Ai, que fofo, um coelho! Dá coelho! Coelho, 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 coelho! Vem cá, filha da puta! Vou colocar o nome dele. Rayane Gótica vai ser o nome dele, porque ele é meio moreno, eu vou chamar ele de Rayane Gótica. Esse vídeo aqui eu quero ter uns 15 minutos só de vídeo, pra poder fazer, tipo, vídeos mais leves, sabe? Mas menos coisados, e vai ser melhor até pra vocês poderem assistir mais vídeos, porque aí eu não vou parar igual eu fiz com o outro. Ah, esse aqui é uma caverna simpática, mas eu tenho medo. Eu sou medroso, gente. Desculpa. Eu vou levar cada susto nesse jogo aqui. Mas eu vou estar procurando agora, sei lá, uma montanha. Ah, da Rayane Gótica aqui. É, eu tomei um susto porque ela tava com as perninhas dela pra baixo, né? Meio complicado. Floresta do Vampiro, a gente vai estar dando meia volta. Quando eu achar uma caverna, eu volto pra vocês. Galera, voltei aqui. É, eu achei isso aqui. Isso aqui, se eu não me engano, é uma dungeon. Sai, Rayane Gótica. Vai pra porra. Não, Rayane Gótica, vai não. É, eu achei isso aqui que é uma dungeon, galera. Mas dá pra poder morar aqui por um tempo. Porque vai começar a noite agora. E eu criei isso aqui. Eu sei que não é uma coisa interessante passar a noite. Portanto, lo, estarei fechando lo, essa passagem lo. Olhando lo, se tem algo aqui em cima lo. E tem uma cama lo. Caramba, tem muita coisa aqui, gente. Pega tudo, rouba, furta, saque. Tá bom, galera, vou estar aqui agora colocando. Ah, tá bom. Fire Protections. Isso aqui, Protections. Picareta com Fortney. E beleza, não precisa fazer muita coisa. E eu peguei um ovos aqui de Blue Jay. Taquei, não tive sorte. Ah, Rayane Gótica, que fofa lá embaixo. Ai, gente, é muita fofura. Vou colocar aqui em cima. E agora a gente tem uma humilde residência. Vou pegar aqui minhas tochas. E tá dando aqui uma vislumbrada. Beleza, galera. Vamos lá. Tem muitos mods aqui no modpack. E muitos deles são todos de exploração. Portanto, eu tenho muito medo de fazer algumas coisas deles agora. Porque a gente pode simplesmente tomar no chu, entendeu? Eu vou habilitar o Keep Inventory aqui pra essa série. Porque eu sou medroso. E basicamente eu não quero. E tô fazendo aqui um barraco. Ninguém vai morar aqui comigo, mas eu tô fazendo. Porque, né? A solidão faz isso com a gente. E vamos dormir, vai. Vamos dormir. Deu o primeiro dia, a gente conseguiu achar um abrigo. Eu tô muito do velho do rap. Porque a gente conseguiu achar um abrigo, conseguiu achar muita coisa. A gente furtou coisas de todo mundo. E agora eu só quero fazer uma coisa, que é. Dá uma olhada lá embaixo. Rayane, você vai ficar aí. Dá uma olhada. Ah, sacanagem, né? Sacanagem. Quase foi um combo de flor. Eu quase caí em cima da outra flor que foi. É uma putaria generalizada com essas flores. Olha, o que que eu tenho. O que que eu quero fazer, gente? Eu tô começando a ficar meio com fome. Obrigado. Tô começando a ficar com um pouco de fome. E eu não quero ficar com fome. Então, portanto, eu vou tá abrindo uma fazendinha. Fazendinha não, mas eu vou tá abrindo um lugar pra gente poder dar uma minerada e plantar umas coisas. Filha da puta! Nossa, mas que ódio dessas flor, meu pai! Ah, não. Nossa, mas que flor, filha da puta! A Rayane Gótica ali. Ai, gente, na moral, nossa, eu juro pra você, eu vou tacar água nessas flor. Primeira vez que eu consegui alguma coisa pra tacar. Ai, é um bicho! Ah não! Ah não, véi! Ah não! Ah, mano! Ah! Eu não posso nem passar pelas flores! Ó, eu morri exatamente aqui. Ah, tudo isso aqui é bicho? Ai, eu tô com medo agora de quebrar as coisas. Essa bosta desse Enderzul do inferno. Aí, ó. Aí, eu tenho que matar o bicho assim agora. Matei. Ai, que legal a névoa. Que vegano. Beleza, né? Peguei aqui, né? Porque a gente é muito explorador. A gente conseguiu matar a bichinha safada.
chata, insuportável e pronto. Nunca mais ela nessas flores. Não quero amizade, não quero parceria, não quero simpatia com você. Deixa eu abrir meu mapa aqui. Calma aí, gente. É uma confusão. É uma confusão que eu vou tirar isso aqui. Aí, removi, removi, tá removido. E é isso. Eu queria minerar, mas pelo visto, Lô, vai ser complicado por causa do Enderzo. E é isso. Vamos tirar Enderzo? Sim. Eu tô pensando seriamente em tirar Enderzo. Sério, eu não gosto desse mod. Eu só botei porque eu queria trollar os seis. Tô me trollando, na verdade. Mas tudo bem. Eu vou dar uma abertura aqui nessa parede, porque eu realmente quero dar uma minerada. Eu percebi que a gente vai realmente usar bastante, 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 bastante uma espadinha, né? Porque eu fui dar uma passadinha ali, já tomei no meu cu. E eu tava com armadura, tipo, ele matou muito rápido, eu não consegui nem reagir. Eu vou abrir aqui, não vou abrir caverna, porque, né, tá complicado passar na caverna. E por quê? Eu morri e eu recuperei minha fome. Então, tipo, uma das técnicas pra não morrer de fome agora nesse começo de série é morrer. É realmente morrer, porque aí eu não morro fome, não morro de fome. E olha que desperdício, olha que desperdício. E a gente, eu vou dar uma mineradinha aqui e eu já volto pra ver o que a gente consegue. Ok, galera, eu acabei de achar aqui uma dungeon, tá aqui embaixo, até quebrei aqui. Isso é tenso, porque a gente, é realmente, eu sou meio burro porque a gente tava coisando em cima de uma dungeon, então era pra ter uma dungeon. Meio complicado isso aqui, meio complicado. Outra coisa que eu peguei aqui foi Osmium. E por que que eu peguei Osmium? Porque eu não tinha colocado mecanismo nesse modpack. Mas pelo visto eu me enganei e tinha sim mecanismo. Olha como que eu sou burro. Eu não achei nada meio muito útil, tipo, só madeira, tipo, literalmente, eu só achei aquele minério do Wing, sabe? Aquele que dá pra você fazer um negocinho da fada, que é as asas. O que pode ser muito bom, tá? Tipo, você, se a gente ter assim umas asinhas pra poder dar uma voadinha, uma coisa bem fofinha de voar. Já perdi minha casa, já perdi tudo perdido aqui. E assim meio complicado, gente. Por quê? Porque eu não tô conseguindo, tipo, achar recurso. Ai, que foda! A árvore quebrou aqui e foi em cima da casa. Isso é interessante, tá? Eu não tô conseguindo achar recurso. Oi, Rayane. Aí é meio complicado. Eu vou pegar aquele baú que tá lá em cima, no meu quarto. Que não é exatamente meu quarto, que eu roubei. Mas eu vou pegar esse baú aqui e levar lá pra baixo. Então, tipo, eu vou deixar esse baú aqui. Porque meio que eu tô com muita coisa desnecessária. Esse Osmo aí, ele vai sumir, tá? Porque eu vou dar uma atualizada nesse modpack. Porque tem umas coisinhas que eu meio que eu fiz errado, eu errei. Então esse Osmo aí, ele vai sumir. Então a gente só ignora ele. Só ignora esse Osmo. E aí, gostoso? Olha, na moral, velho. Na moral, essas plantas é muito chata. Olha, que ódio. Cara, juro pra você, ela me tacou uns 4 metros de altura. Eu juro pra você, eu tô muito triste, tô muito triste, tô muito depressivo com essas plantas. Que é isso aqui? Olha, eu tô com dois corações de vida. Ah, é dungeon. É dungeon, eu tô com dois corações de vida, eu não tenho nada. Caramba, cara. Por que, planta? Por quê? Mas, gente, então, para esse primeiro episódio mesmo, eu vou fazer aqui uma plantaçãozinha e boa, cara. O vídeo já tá acabando, eu vou só plantar as plantinhas, que eu já tenho um bom tempo de vídeo já. Eu vou plantar as plantinhas e acabar esse episódio, porque eu tô muito triste. Eu tô muito triste. Peguei três sementes, tá ótimo. Vamos plantar isso aqui. Olha, eu vou plantar isso aqui mesmo na beira. E eu vou olhar para essa planta. Eu vou olhar para essa planta e, nossa, eu vou. Mas, olha, só decepção no rabão dessa gostosa, velho. Meu Deus do céu, essa planta é muito chata, muito chata, muito chata. Olha a filha da puta ali, ó, desviei. Desviei, otária. Desviei. E, gente, o vídeo tá acabando já, vou plantar isso aqui e já finalizar o vídeo. Mas não esquece de dar um like, se inscrever se você gostou. Comenta o que você quer ver nessa série, porque tem bastante mod, sabe? Tem bastante mod. Eu nunca mexi com esses mods, porque eu sou mais da parte técnica. Então, eu nunca mexi com esses mods. Então, vai ser uma coisa totalmente nova pra mim. E se vocês conhecem alguma coisa que dá legal pra fazer, a gente pode fazer sim, pode ir atrás de algumas coisas. E eu espero que vocês tenham gostado. Mantenha ali minhas plantas, agora eu tô tentando subir. E me ajudem um jeito de tirar essas filha da puta das Fade Leaf. Me ajuda a tirar as Fade Leaf. Eu não tô aguentando mais essas Fade Leaf. Tem, ó, vou passar aqui rapidão uns mods pra vocês verem. Tem bastante mod, ó. Esse aqui é o Aether.
A gente pode explorar, tem a Toon, tem o Biomes Aplently, tem o Xizel, que Xizel é o padrão, né? Tem bastante coisa aqui pra vocês me ajudar. O Divine RPG, que eu quero bem longe de mim, mas a gente vai explorar também. O Mocreators, né, que a gente tem ali a Rayane Gótica, o Exotic Birds, tem Etrotilities, tem muito mod, muito, muito mod mesmo. O mecanismo vocês ignoram, porque ele tá aqui de penetra. Midnight, esse mod aqui dos paralelepípedo, Netherrack. Que isso aqui tá aqui? Gente, é umas coisas muito aleatórias que tá aqui. Na moral, eu vou tirar alguns mods e vou arrumar esse modpack. Desculpa, mas eu vou arrumar esse modpack aqui porque ele tá com umas coisas meio chola. E a gente tem que dar uma explorada, né? Tem que dar uma explorada sim. E me ajudem, tá? Me ajudem. Tem aqui também o Witchcraft, se eu não me engano, ó. Witchery. Não. Ué, por que que não tem? Que doideira. Achei que tinha. Eu lembro de ter colocado, mas não tá aqui não. Complicado. Ah, tem esse bolo aqui, verdade, eu esqueci. Mas é isso, galera. Espero que tenham gostado. Vou aqui dormir. E até o próximo vídeo, galera. Não se inscrever no canal e fui!